E aí, turma, beleza? Tô aqui pra mostrar pra vocês o som do escapamento da CB na Twister. Eu fiz um outro vídeo mostrando o escape, mas muita gente pediu pra mostrar o som que ele faz. Tá aí a CB do meu irmão, meu golzinho. Então vamos ligar ele aqui pra ver que som ele faz. Vamos lá. Aí, galera. Nossa Twister aí, ó. Eu achei que ficou bem mais silencioso que o original. Ela tá um pouco suja porque aqui anda chovendo um pouco, graças a Deus. Então, galera, é isso aí. Obrigado. Falou.